Constantino Costa, tem a palavra. Senhor Presidente, senhoras e senhores deputados, estão de parabéns todos os clubes desportivos que conquistaram estes títulos. No entanto, considerando o investimento público que o Governo atribui ao desporto profissional, apelamos aos dirigentes que deem melhores oportunidades aos atletas madeirenses. É que muitas vezes estes clubes profissionais desvalorizam os atletas da Madeira, dando outras oportunidades àqueles que não são de cá. Obrigado. Costa, para uma intervenção, tem a palavra. Senhor Presidente, senhoras e senhores deputados, há políticos que mesmo que morram, mantêm-se a sua vida pela obra que é feita. O melhor louvor que podemos atribuir a António Arnoux é a continuidade e o aperfeiçoamento do sistema público de saúde. Universal, gratuito, tal como ele sempre defendeu. Tem a palavra. Senhor Presidente, senhoras e senhores deputados. Senhores deputados, que o PSD não se queira se libertar do Dr. Alberto João Jardim e do passado político e que continue a se rever nas políticas desse regime é normal. Não nos surpreende. Basta estarmos atentos, por exemplo, o que se passa na 5ª Comissão da Saúde, que para tirarmos a prova dos 9. Tudo o que é da oposição é cilindrado, esmagado e com argumentos iguais ao de Alberto João Jardim. Mas o PSD e os seus deputados são os filhos e os netos do jardinismo, que nunca respeitaram este Parlamento, nunca se regeram pelos mais elementares princípios democráticos, sempre atacaram a oposição, intimidaram a população, assim conseguiram as maiorias absolutas à custa da ditadura. Atacaram a oposição, atacaram os jornalistas, atacaram todos aqueles que não se curvavam ao seu líder. O PSD quer medalhar quem tanta malha deu neste Parlamento, na democracia. Mas é compreensível que os herdeiros queiram reconhecer o seu pai, darem o sinal de continuidade da sua obra ideológica. Embora se exigisse coerência de alguns deputados, mesmo da área do PSD. Que no, por exemplo, o senhor deputado Miguel de Sousa, ainda recentemente, num jornal regional, classificou o regime presidido por Alberto João Jardim de regime covarde, de regime com um braço corrupto. Senhor deputado, onde está a sua coerência? Mas a mim o senhor deputado não impressiona. Tal como disse Alberto João Jardim, aos seus opositores, estes são fruto do jardinismo e foi ele quem os colocou. Mas também, já acabo, Sr. Presidente, o que mais me impressiona é o CDS e o Sr. Deputado José Manuel Rodrigues, que há bem pouco tempo dizia que não tinha dúvidas nenhumas que Alberto João não era democrático. E Vítor Freitas, que ainda há pouco tempo chamava Alberto João Jardim de xenófobo.